Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e pegue o material gratuito, inscreva-se aí no Telegram. E na descrição do Telegram você vai ter o link do canal de materiais, onde você tem tudo aí gratuito para você estar estudando e começar a entender um pouco mais aí sobre bolsa de valores, mercado financeiro. Galera que nunca acessou isso aí, na descrição desse vídeo. Para aí, desce ali, entra no grupo, tá? Se inscreva no grupo e pega lá o material de vocês, tá? Estuda um pouco. Ah, isso aqui não é operar, né? Clicar que faz ganhar dinheiro, né? Isso aí a gente todos os dias mostra aí pro pessoal umas noções de como você virar a chave, começar a viver disso aqui. Entender que você às vezes tem que estopar ou aguardar os melhores pontos para estar fazendo operações. Mas de acordo com o estudo de ontem aqui, deu legal, né? Assistam e reassistam os estudos de um dia. A hora que termina o pregão, você vivencia o que aconteceu no pregão. Você volta e reassiste o vídeo para você estar entendendo alguns pontos, alguns detalhes de movimentação. Como a gente não quer adivinhar para onde o preço vai, a gente analisa as probabilidades. Você vai aprender bastante a entender essa movimentação desse preço. Dentro de teorias, lógica, teorias, técnicas, não tem nada de adivinhação. Não tem quem adivinha o preço, né? Então, e lógico, tem uns caras aí que não fazem dinheiro de jeito nenhum e fala que sabe tudo, né? Então tem isso aí também. Que isso aí você vai se enganar com isso aí. E aí você, como é muito esperto, é muito melhor que todo mundo e sabe de tudo, você vai cair nessa e vai querer achar que tem um cara que vai adivinhar para onde o preço vai. A gente tem noção das probabilidades, sabe pegar os movimentos e sabe ganhar muito dinheiro. Inclusive, lá no Instagram, @ShakeTraderPro, eu postei essa operação cravada nesse ponto, só que tudo baseado em tudo que aconteceu aqui antes, com quase 500 contratos, 498 contratos. Até aqui ela estava dando 62 mil, onde eu fiz uma parcial e deixei o preço andar. Tá? Tudo dentro do que a gente estuda. Tá? Dá para ganhar dinheiro? Dá para ganhar bastante dinheiro. Antes você vai ter que entender isso aqui para não colocar 400 contratos e tomar um ferro para baixo aqui. Tá? Você tem que entender tudo que você vai fazer antes de começar a operar. É necessário. A galera do EAD tem uns vídeos de gerenciamento. Estratégias, só a estratégia da Fiboshake hoje, ali, você operaria só nesse ponto aqui, ó, nesses pontos aqui, ó, nesse ponto aqui, você operaria ganhando muito dinheiro aqui. Tranquilo, entrando, colocando stopinho, bonitinho, tá? Só trade top, tá? Agora, no começo, né, no começo estava um pouco difícil, mas aí a gente teve um sinal de venda, tá? O que que eu tinha no começo? Como o mercado não rompeu esse ponto aqui para cima, eu tinha para vocês o seguinte: se ele não rompe aquele ponto, abaixo desse ponto aqui, a gente ia ter uma venda. Então ele testou esse ponto e aí ele deu essa engolfada. A gente fez a compra aqui, tá? A gente fez uma compra aqui, bateu até metas e aqui já zera a posição, zera no zero a zero e entra no rompimento para bater o primeiro alvo aqui, segundo alvo aqui, ó. Segundo alvo aqui. Aqui a gente tem um ponto de stop, aqui, a partir desse ponto aqui eu tenho uma reversão. Tá? Tanto é que onde ele testou é o ponto da reversão, tá? Que eu já marquei aqui pro pessoal, que era o 0,90, se eu não me engano, aqui o ponto da reversão, 0,90, 190, se eu não me engano. E aí a gente pega essa venda aqui, tá? Essa venda aqui com o alvo cravado aqui. Tá? Novamente ele dá mais uma venda e continua a tendência até ele romper a tendência. Voltou de uma vez, esse era um trade bom. Então a gente teve trades bons, uma compra aqui, uma venda aqui. Outra venda de continuidade, é bem lento esse movimento, tá? Mas ele pagou. Ou espera voltar, deixa o stop lá, tá? Deixa o stop lá e pega essa venda até o alvo, tá? Novamente você pega a venda e segue o segundo alvo aqui. Um detalhe também a entender aqui, ele não ter vindo buscar esse ponto significa que ele tá forte na tendência dele, tá? Ele não ter segurado, não ter vindo nesse ponto. E a hora que ele passou desse ponto aqui acima, que ele passa desse ponto acima, ele confirma o rompimento, tá? Dentro das proporções, das porcentagens que a gente usa, a hora que passa aqui, a gente já pode entrar com ele. Foi onde eu entrei já aqui, tá?
Entrei aqui, assumi um estoque barato e acabei que a operação rompeu e foi embora. Esse candle aqui, quem fez? Maravilhoso, né? E aí a gente tinha, né, os alvos aí para vocês. Ali nos 110, 890, eu não vou lembrar. Mas era 110, 890, mais ou menos por aqui nessa região aqui, onde ele deu o alvo pra gente aí, tá? Que eu deixei para vocês. Então foi trades maravilhosos. E lógico, aqui, galera de presencial que não opera, né, não operou, se não operar nem nada durante o dia, pode chegar aqui, ó, logo após o almoço, fazer uma venda aqui. Já vim buscar um alvo, segundo alvinho aqui, stopzinho. Tá? E é demorado, né? Um trade demorado, só que é um trade que é certeiro aí para você pegar. É muito demorado. A única coisa que a gente entende aí e tenta passar para vocês é que o negócio é demorado. Se você começar a operar compra-venda em qualquer buraquinho, operando 1 minuto ali, você pode ter certeza, preparar sua conta para quebrar. Você não vai estar entendendo o que é o mercado. Tá? Isso aqui, o mercado, você tem que entender, ler ele, ter a estratégia definida para cada situação, entender que ele estava fazendo pullback. E ele podia continuar esse pullback aqui, continuar mais, igual eu fiz ontem no para vocês, né? Ou ele continua, ou ele testa o primeiro ponto aqui e segue tendência. Se ele passasse desse ponto, a gente ainda seguia para cima. Se ele passasse desse ponto aqui, a gente ia seguir a tendência de alta ainda. Mas ele rompeu a tendência e tentou fazer a correção. Para amanhã, o que que eu tenho no mini índice? Para amanhã é o seguinte: eu tenho um preço aqui podendo trabalhar aqui um pouco. Tá? Trabalhar aqui um pouco, tá? Voltar aqui nessa região, cair nesse fundo aqui, tá? E voltar buscar esse ponto aqui, tá? Se ele romper aqui, a gente vai buscar alta. Caso contrário, ele vem testar esse ponto e volta mais uma vez testar fundo aqui, tá? E fica lateralizando entre este ponto aqui e este ponto aqui. Então, aqui é o ponto máximo dele, e aqui seria um ponto mínimo, talvez, do dia. Isso se ele não abrir aqui, der uma testada, abrir aqui, der uma testadinha aqui, ó, der uma testadinha aqui e voltar a buscar alta, tá? Ele pode voltar sim e ganhar uma alta bem forte, tá? A gente não pode, ignorar isso aí. Ele tem, possibilidade de buscar lá em cima, inclusive aqui um pouco abaixo, tá? Eu botei aqui. A gente tem um alvinho aqui abaixo aqui, né? Então, para ficar certinho aqui, seria essa região aqui mais ou menos. Essa região aqui, ó. Essa região abaixo desse ponto aqui. Só que ele pode testar aqui, voltar aqui e ainda continuar um pouco aqui para cima, tá? Fazer um pullback antes desse ponto aqui, tá? Algo nesse sentido. Vamos dar uma olhada no dólar. Presta atenção hoje, amanhã. Depois do pregão, assiste, treina, simula um pouco, e depois você vai ver o que acontece depois do pregão lá, para tirar as dúvidas. O dólar aqui foi legal também, apesar de estar consolidado, só que dá muita grana esse consolidado quando você sabe fazer. Quem vai buscar tendência, às vezes leva uns stops, tá? Então aqui, ó, quem pegou venda tem que stopar a operação, entra comprado. Entrou comprado, tem que stopar a operação. Isso para quem buscar tendência. Agora imagina se você hoje vai pegar contra a tendência. Você pega um contra a tendência aqui, faz o parcial e já vai buscando uma grana lá. Na volta você já vai vendendo, vendendo mais. Se viesse, você vem ganhando grana. Só que você não adivinha que hora que ele vai fazer isso. Você sabe que tem uma possibilidade dele fazer uma consolidação. E aí o preço consolidou. E aí vem a dificuldade. A gente quer o quê? Quer pegar a compra a partir desse ponto aqui. Quer pegar a compra, pode perceber que nesse ponto que ele testa, acima desse ponto que ele está dando compras, abaixo desse ponto vendas. E aí ele tem uma zoninha de proteção, tá? Então a gente pegou aqui tentando buscar compra, né? Deu alvos, deu o nosso alvo no 46 aqui, que era o nosso alvo, bateu o nosso alvo e voltou tudo. E voltou devagar, tá? Ele volta devagar. A gente tem uma venda, um parcial aqui, ele volta devagar. Novamente aqui no 27 a gente pode esperar ele testar, tentar pegar uma compra. Não foi, a hora que ele passar do 16 aqui, a gente inverte a mão e vem com ele, tá? Ou vende mais aqui nesse fundo para buscar esse ponto do 91, era nosso alvo, tá? Isso aqui antes do sair do EAD, eu passei as coordenadas, né? Então você pode estar tá comprado aqui. Não foi, você pode estopar no zero, entrar vendido aqui, ou entrar vendido aqui, vir buscar o 91. E depois do 91 você tinha alvo no 77,
onde ele cravou lá. E acabou, né? Não tem que fazer mais muito trade, nem compra, nem venda, senão você fica perdido aí. O problema é isso, é querer fazer muito trade e não dá tempo para o mercado trabalhar ali. Aí é problema sério isso aí, tá? É um problema sério e você pode se prejudicar. Então, o que que a gente tem aí para o dólar? O dólar, né, ele tá nessa queda aqui, tá tentando romper. O que que ele pode fazer aqui? Ele pode voltar, ou ele vem aqui, ó, ou ele vem antes aqui, ó, trabalhar essa região, tá? Trabalha essa região, cai bonito aqui, fica um tempo aqui, ó, nesse ponto aqui, fica trabalhando um tempo nesse ponto, começa a voltar rompido, buscar essa região, tá? Se ele rompe esse topo, aí a gente vem com ele trabalhando nesses pontos novamente, tá? Algo nesse sentido, ou ele já abre aqui, testando esse ponto, trabalhando aqui, tá? Ele pode trabalhar aqui, tá? E tentar buscar uma alta aqui, ó, tá? Tentar buscar uma alta ou ficar nessa região aqui, tá? A gente vai entender que ele pode estar fazendo isso aqui. Ou ele vem aqui, ou ele rompe mais um pouco e vem buscar essa região aqui. Então ele pode ficar consolidado nesses pontos ou novamente cair, mudar de nível aqui, trabalhando nessa região aqui abaixo, tá? Fez um gatilho de baixo, né? Fez um gatilho de baixo. Então a gente espera ver se ele vai dar esse rompimento ou se ele vai voltar aqui, né? Antes de ter uma queda, tá? Então vamos estar atento a esses pontos aí para estar operando amanhã. Tá? O que pode ser diferente aqui é ele testar aqui, né? Ele dá uma testadinha aqui e voltar, né? Trabalhar aqui e fazer o engolfo contrário, né? Fazer aquele engolfo aqui, romper esse ponto aqui, fazer aquele engolfo contrário, né? E reverter a posição aqui. Seria reverter a posição rompendo e ainda rompendo esse topo aqui para fazer a reversão, tá? Ele pode ainda voltar uma vez. A gente vai estar atento junto, acompanhando isso aí, fazendo nossa grana. Tá bom, pessoal? Tamo junto, compartilha, curte aí e inscreva-se no canal, faça seu comentário para você participar do sorteio do Pix. Todo mês aí eu faço um sorteio do Pix de um dia da minha conta. Hoje, se vocês fossem fazer o sorteio Pix, vocês iam estar felizes, né? É só olhar lá no Instagram, lá no Stories, você vai ver lá o tamanho da operaçãozinha que a gente estava fazendo. Beleza? Tamo junto, abraço e até a próxima. Se vemos amanhã aí no mesmo canal. Tamo junto e valeu aí por estar assistindo sempre aí. Obrigado, pessoal.